Ô, moça da roupa rosa, aqui é o Hermie, o estuprador. Ou é Jack, o estuprador? É Hermie, o alemão, o espião nazista. É o pervertido. Hermie, o estuprador. Vem, vem. Oh, meu Deus! Oh, acho que eu vou... Anda, Hermie! Hermie! Ah, vem! A gente só tava brincando. Hermie, foi brincadeira! Cuidado, Oscy! Cuidado! Se solta, Hermie! Se solta! Para com isso! Agora eu vou te soltar, tá?